Ah! Nós tentamos recriar as experiências do século XIX que Michael Faraday, um grande cientista inglês, fez na Royal Institution em Londres. Todos vocês usam velas lá em casa para mil e um objetivos, para decoração, efeitos religiosos, mas se calhar nós temos a certeza que no final desta aula, sempre que olharem para uma vela lá em casa, vão olhar de um modo mais filosófico e mais científico com as demonstrações que nós vamos fazer. Foi muito importante o facto de partirmos de uma coisa muito simples, como é uma vela, e daí podermos aprender ou entender quase tudo o que é química. Nós não tocamos na vela. Portanto, o Michael Faraday mostrou, com esta experiência simples, uma demonstração simples, que aquilo que está ali a sair é um vapor. E esse vapor é combustível. Ver é diferente de observar. E nós, ao experimentar, estamos a observar, estamos a analisar, estamos a ver como é que as coisas realmente funcionam. Nós vimos uma vela, todos nós já vimos uma vela a arder, portanto, mas nunca nos passou pela cabeça a complexidade de fenómenos que acontecem só por uma vela arder. Será que eu posso canalizar uma vela como quem canaliza gás? Estão a ver o vapor ali a sair? Ah! A ideia-chave da nossa aula foi então mostrar que a vela tem muita ciência intrínseca, muitos conceitos químicos, se calhar que os alunos certamente quando saírem da nossa aula vão perceber que a vela pode ser um ótimo objeto onde se pode praticar o método científico, colocar hipóteses, questões. É exatamente isso, é usar um objeto do dia-a-dia para colocarmos questões científicas e procurar respondê-las, não respondendo simplesmente o que está no livro ou com um conceito, é mostrando mesmo. Conseguem ver a sombra da vela? Conseguem ver a zona que a vela é mais escura? Por acaso, é a zona em que é mais brilhante. E porquê que é mais escura? Porquê que tem sombra? Muitas vezes são-nos explicadas coisas e nós não conseguimos percebê-las porque não vemos. E esta coisa de fazermos as experiências pode ser muito importante porque nós vemos o que está a acontecer. E às vezes é esse o passo fundamental para percebermos completamente as coisas. Acho que o facto de não ser tanto dentro do programa que se dá nas aulas é bom porque foge um bocadinho àquilo que estamos habituados. Portanto, para nós foi uma coisa nova. As experiências foram clássicas, a maior parte delas, 90% das experiências, mas tentamos também fazer essa ponte com o dia-a-dia. Sim, e nomeadamente... para esta aula, especificamente, pensámos em ligações com o dia-a-dia, o CD, o laser... Muito importante eles terem acesso, digamos, a toda esta a todo este intercâmbio, não é, do que se passa aqui e do que se passa lá fora, portanto, toda esta aplicação das matérias que aprendem aqui, para depois poderem escolher com maior maturidade. Vamos ver o que acontece. Portanto, podem se preparar. Isto não é magia, por isso podem já pensando. O dióxido de carbono é mais denso que o ar. E portanto, Talvez, vamos ver. Eu gostei da interação com o público, porque conseguiram, através das experiências, captar a atenção. Gostei principalmente da parte em que eles procuravam pôr em prática a teoria. Temos uma bola de sabão a flutuar. Quando acertar lá dentro, param, está bem? Nós gostaríamos também que os professores vissem algum entusiasmo nisto, de levarem também o ensino experimental consequente para as salas de aula. Reparem o nível da água a subir. Estão a ver o nível da água a subir? Ali. Vê-se bem. Está a subir. Não batam palmas, é ciência.
Nós temos muitos sonhos. É o sonho de seguir investigação científica, é o sonho de trabalhar em laboratórios, de fazer novas descobertas. Eu gostava mesmo muito era de trabalhar no CERN, na Suíça. Eu gostava de entrar na Fundação Champalimau. Gostava bastante de trabalhar nos laboratórios deles. Já me imaginei num laboratório a investigar e a fazer muitas experiências como estas que nos mostraram hoje. Mas também como o país anda, pronto, estar num laboratório às vezes já não é aquele emprego que nos vai dar para a vida. Quem sabe um dia podemos ser nós a ir a uma escola e ensinar crianças a querer seguir a área das ciências, tentar descobrir o que há no mundo. Em algumas circunstâncias bem documentadas, sobe! Daqui a uns anos, quando formos mais velhos e olharmos para uma vela, vamos sempre pensar: com esta vela eu vou aprender muitas coisas.